Fala aí galera do Cifra Club, eu sou o Vinícius Dias e agora eu vou ensinar a música Creep, um dos maiores sucessos da banda inglesa Radiohead. Bom, para tocar esse som aqui, você vai notar a presença de duas guitarras, uma segurando os arpejos nas estrofes e a outra fazendo as passagens oitavadas no refrão. Dá só uma olhada. Just like an angel, skin makes you cry. Float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so very special. But I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't care if it hurts. I wanna have control. I want a perfect body. I want a perfect soul. I want you to notice when I'm not around. You're so very special. I wish I was special. But I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. Whatever you want, you're so very special. I wish I was special, but I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't belong here. A guitarra base usa um efeito clean com reverb, coros e trêmulo para dar aquele destaque enquanto ela faz os arpejos na introdução e também nas estrofes. Essa mesma guitarra aqui também usa uma distorção nos refrões que a outra guitarra também usa, só que com um pouco mais de ganho, né? Para tocar a música toda, você vai ter esses acordes aqui, ó. O Sol maior, o Si maior, o Dó maior e também o Dó menor.
E na introdução, a guitarra base começa arpejando. Olha só. Em cada um dos acordes da cifra, você vai tocar uma sequência de arpejo, ou seja, você vai tocar de forma sucessiva as notas que formam cada um desses acordes. Essa sequência, presta atenção porque pode se repetir ou não, portanto, fica atento aí na forma e no padrão de cada um dos acordes. Ó, primeiro a gente começa no Sol maior da seguinte forma. Depois você vai arpejar o Si maior. Dó maior, ó, seguindo da mesma forma. E por fim, o Dó menor desse jeito aqui, ó. Essa é a sequência que a guitarra base toca na introdução. Fica assim, ó. Após a introdução, o vocalista entra cantando e marca assim o início da primeira estrofe. Essa estrofe condiz a sequência de acordes que já aprendemos, e logo em seguida também tem a segunda estrofe. Nessas duas estrofes aí, você vai perceber que o arpejo muda, então dá só uma olhada que logo em seguida eu te ensino. Just like an angel, skin makes her cry, float like a feather in a beautiful world. I wish I was special, you're so very special. But I'm a creep. O padrão de arpejo que você vai tocar na primeira estrofe é bem tranquilo também. Esse padrão trabalha mais com as cordas mais graves, pois como é o vocal, né, que entra nessa parte aqui, é legal que a dinâmica da banda caia um pouco. Eu vou tocar o padrão então todo para que você observe o que a guitarra faz na primeira estrofe, ó, bem lento. A segunda é ligada na primeira, e nessa aqui você já vai para as cordas mais agudas, ó.
No primeiro refrão, ambas guitarras vão ativar a distorção. Mas perceba que antes de iniciar esse refrão aqui, a guitarra solo, né, que até o momento não estava tocando nada, dá umas batidas nas cordas presas para poder criar a sensação, né, de um pouco mais de peso nessa parte, beleza? A guitarra base segue apenas nos acordes e a solo começa a fazer um riff depois. Olha só. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't care if it hurts. No refrão, a guitarra base toca uma vez para baixo em cada acorde e deixa soar até passar pro próximo, ó. Bem, tranquilo, né? E uma alternativa para isso, se você quiser ritmar mais, é a seguinte, ó. Toca duas batidas para baixo, sendo uma nas cordas mais graves e outras nas cordas mais agudas. Depois, uma para cima e duas para baixo nas cordas mais graves, ó. Fechando com uma batida para baixo nas cordas mais agudas, ó. Pensando como se fosse a bateria mesmo, pessoal, ó. Bacana disso aqui, vai parecer que tá contínuo quando você estiver tocando com a distorção mesmo, né? Aqui eu tô usando, claro, um efeito com menos ganho para poder explicar para você e te mostrar todas as nuances da música. Mas na hora que o efeito tiver com bastante ganho, tiver ok, vai ficar bacana. Já a guitarra solo, no primeiro refrão, começa tocando igual a base, com apenas um toque nos acordes, ó. E quando seria a hora de ir pro Dó maior, essa guitarra aqui vai partir para uma nova linha, ó. Agora você vai tocar com palhetadas bem rápidas em cima das notas oitavadas. Primeiro você toca na nota Dó e palheta, ó. Depois vai para a nota Ré, duas casas à frente. Uma casa à frente, Mi bemol. Agora muda um pouco, né? Você vai tocar apenas uma vez no Fá, sustentando com vibratos e depois arrasta duas casas para frente, na nota Sol, ó. Beleza? Então olha só como é que a guitarra solo toca no primeiro refrão. Durante a terceira e a quarta estrofes, a dinâmica da música cai novamente e apenas a guitarra base toca. Confere aí que logo em seguida eu te mostro como é que ficam esses arpejos. I don't care if it hurts. I wanna have control. I want a perfect body. I want a perfect soul. I want you to notice when I'm not around. You're so very special.
wish I was special, but I'm a... Na terceira estrofe, a guitarra base segue assim, ó. E a quarta parte fica assim, ó. O segundo refrão tem uma levada idêntica ao do primeiro. Porém, agora você vai preparar para manter a dinâmica da música lá em cima, né, quando vier aí o interlúdio. Bom, para isso, tem uma modificação no final desse trecho. Dá só uma olhada. But I'm a creep. I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. Oh, oh, she. No segundo refrão, a guitarra solo volta a tocar como no primeiro. Porém, você deve prestar atenção na última sequência de notas oitavadas, que é o Fá. Nesse trecho, você segue palhetando no Fá, ao invés de arrastá-lo para frente, igual no primeiro refrão. Ó. No interlúdio, a guitarra base vai manter a mesma progressão de acordes que vinha fazendo no refrão. E dessa vez, se você quiser, né, pode ainda ritmar um pouco mais, beleza? A guitarra solo vai continuar tocando nas notas oitavadas, porém da seguinte forma. Interlúdio, a guitarra solo segue a mesma ideia, porém nessa parte aqui só vai tocar notas oitavadas mesmo. Ó. Nós vamos começar da seguinte forma: na parte 1, a sequência é essa. Ó. Na parte 2, segue a mesma ideia, porém presta atenção que o tempo da primeira nota sol que você vai tocar aqui, ó, é menor e o final é diferente, sendo tocado com uns slides, olha só. Thank you.
tudo ligado mesmo dessa forma, sem interromper para palhetar de novo. Joinha? Bom, agora então, para fazer mais sentido, eu vou tocar tudo em uma sequência para você observar. Ó. Outra dica importante também é palhetar usando a palheta inclinada dessa forma para que ela deslize melhor sobre as cordas. Depois do interlúdio, a música cai novamente e é hora da quinta estrofe, que possui um arpejo bem característico também. Após isso, vai ter o terceiro refrão, que é o que encerra a música. Nesse refrão, dessa vez, não vai ser pesado, pois a guitarra base vai arpejar os acordes, né? E a guitarra solo vai dar toques leves, diminuindo o volume da guitarra em cima desses power chords, ó. O sol com quinta. O si com quinta. E o dó com quinta. Dá só uma olhada. Makes you happy, whatever you want, you're so very special. I wish I was special, but I'm a creep, I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't belong here. Observa aí o que a base faz na quinta estrofe, ó. Padrãozinho bem simples, né? E como eu te disse, nesse último refrão, ao contrário de todos os outros, quem vai guiar é a base, tocando uma sequência de acordes dessa forma aqui, ó. Apenas rasgueando aqui, né, nesse último acorde de Dó menor. Bom, então é isso aí. Eu espero que você tenha aprendido e também tenha gostado. É uma música curtinha, mas qualquer dúvida que você tiver, você pode voltar o vídeo e tocar junto comigo quando eu toco a música completa, beleza? Não se esquece de ficar ligado no Cifra Club, hein? Um abração e até a próxima!